Okay, we are live now. Hello everyone, welcome back to our World Congress of Neurosurgery in cooperation of UNESCO and Walter Dandy Society, the world of neurosurgery at your fingertips. My name is Natalia Fedorchenko, I represent the organizing committee, and today we have our honorable speaker, Dr. Josh Marcus Rota. He is the HCOR on São Paulo Neurosurgery and Neurology Center, LEARN, Director of the Servicio de Neurochirurgia de Hospital do Servador Público Estadual Francisco Morato de Oliveira, and also ex-president of the Latin American Federation of Neurosurgery Societies from 2016 to 2018, and vice president of the administration from 2014 to 2016. The presentation of Dr. Srota will be in Portuguese, but the slides he is going to present in English, so you can understand. And now Dr. Francisco will introduce Dr. Rota in Spanish. Thank you, Dr. Natalia. Okay. El doctor José Marcus Rota es director del Servicio de Neurocirugía del Hospital de Francisco Morato de Oliveira. Es expresidente de la Federación Latinoamericana de Sociedades de Neurocirugía de 2016 a 2018. Es miembro del Consejo Deliberante de la Sociedad Brasileña de Neurocirugía desde el 2002. A su vez es miembro correspondiente de la Sociedad Portuguesa de Neurocirugía, igualmente desde el 2002. Y es director de la American Association of Neurological Surgeons. Y bueno, sean todos bienvenidos a este tercer día de congreso y los dejamos con el doctor José Marcus Rota. Doctor, when you are ready. Okay, thank you. It's an honor for me to talk with you in the congress. I will talk in Portuguese because José Herrera said you need to talk in Portuguese too. Isto é o nosso hospital em São Paulo, Brasil. E desse centro de neurocirurgia de hospital, only neurocirurgia. O que é muito importante pensarmos em termos de tumores de glioblastoma multiforme. O glioblastoma multiforme é um tumor que infiltra na sua circunvizinhança. Quando falamos em ressecção radical de um tumor, estamos falando desta parte branca do tumor. E esta parte branca do tumor, se formos verificar o número de células tumorais, veremos que existe um número de, em cada centímetro cúbico, 10 elevado a 9 células. Mas isto é importante para entendermos a neurooncologia. É a parte que está infiltrada, a parte em que FLAIR ou em T2, aquisição em T2, é branca, nós temos também um número de célula que cada centímetro cúbico corresponde a 10 elevado a 8 células. Ou seja, a ressecção radical desta área não elimina o tumor. Por isso que é tão difícil tratar um glioblastoma. O glioblastoma se começa na região de núcleo da célula. Eu trabalhei 2 anos na Universidade de Washington, trabalhando com cultura primária de tecidos primários, essas são nossas culturas, e nós fazíamos testes de quimioterápicos nestes tubos microcapilares. Este é um tumor glioblastoma e este tumor é um baixo grado. Isto tudo está dentro do ciclo celular desses tumores. Vocês sabem, isso é muito importante que se diga, que o ciclo celular de um tumor glial é de cerca de 24 a 48 horas de Dublin time deste célula. Mas quando nós olhamos todo o tumor, nós veremos que temos 2 tipos de células. Tem uma célula que está no pool não proliferativo e outra célula que está no pool proliferativo. Um tumor muito maligno, muito malo, tem em torno de 30 a 40% de Ki67 positivo.
E por que não se dobra de tamanho tão rápido? Não se dobra de tamanho tão rápido porque as células são tão mal estruturadas do ponto de vista gênico que a estrutura celular é tão mala, a produção de substância é tão ruim para a sobrevivência da célula que existe uma perda celular em torno de 80% a 85% destas células. Ou seja, o doubling time de um tumor deste tamanho é de cerca de 17 a 21 dias. Isso temos que estudar, isto é importantíssimo entender todo o tumor. Nós temos as células progenitoras, e estas células progenitoras, que são os astrócitos normais, quando tem alterações de IDH1 mutante ou P53 mutante, se transforma no astrocitoma difuso. Se tem uma alteração de DH1 mutante e a perda de cromossoma 1P e 19Q, nós temos um oligodendroglioma. E se um astrocitoma se transforma, se tem uma perda da heterozigosidade do cromossoma 10, nós teremos um glioblastoma secundário. E quando nós temos a perda direta de fator de crescimento epidérmico, do P53, do PTEN, e a perda de heterozigosidade do 10Q, nós teremos um glioblastoma primário. Este é um ecossistema do glioma. Então, nós temos as células. Essas células vão sofrer efeito de várias substâncias. Essas substâncias vão fazer nesse ecossistema com que a vasculatura do glioma, as stem cell gliomas e as células neoplásticas fazem o crescimento e a invasão do tecido cerebral. E com isto, nós vamos ter isto. Isto é o crescimento de um glioblastoma. É importante se ver que não existem bordas nítidas entre o tumor e o cérebro. O tumor e o cérebro não estão com bordas nítidas. Ele infiltra esta região. Então, é um tumor infiltrativo. E tem vários fatores que favorecem. Então, fatores de crescimento, enzimas proteolíticas, P53, IDH1 e IDH2, fator de crescimento epidérmico, as citoquinas e interleucinas, os fatores angiogênicos, a perda do cromossomo 10 e o TNF. Isto é para nós, neurocirurgianos, ter uma visão, uma ideia de que é o tumor. Mas nós precisamos lembrar que a cirurgia, a neurocirurgia, teve um grande triunfo nos últimos 10 a 15 anos. Nós melhoramos nossas técnicas, melhoramos nosso microscópio, melhoramos nossos acessos cirúrgicos, melhoramos as cirurgias guiadas por neuronavegação. Então, oi! Nós entramos no cérebro e tiramos praticamente todo tipo de tumor. Por exemplo, esse tumor insular, até pouco tempo atrás, nós não abordávamos, nós biopsiávamos para ter o diagnóstico e fazíamos o tratamento radioterápico ou quimioterápico. Hoje, nós podemos sacar esse tumor por via cirúrgica e fazer uma ressecção ampla. Este é um astrocitoma anaplástico e que foi feito o tratamento complementar. Existem alguns trabalhos muito importantes do grupo do Sawaya, de MD Anderson, com quem nós temos uma grande ligação, grande amigo Sawaya, com um trabalho simples de revisão dos casos que foram abordados anteriormente, se viu que, a partir de 89%, chegando ao pico de 98% da ressecção, existe uma significância importante na sobrevida do paciente. Ou seja, o neurocirurgiano é fundamental no tratamento de tumores. Até pouco tempo, você pensava que os tumores, o neurocirurgiano quase não teria o que fazer. Mas hoje sabemos que o neurocirurgião
tem função fundamental no tratamento dos tumores cerebrais malignos. Não estou falando de benignos, é claro. O mesmo se deu com o trabalho de Sanai Berger. Eu trabalhei com Berger em Seattle também. Nós trabalhamos junto antes dele ir para São Francisco. E esse trabalho de Berger mostra que a ressecção acima de 78% tem fatores também prognósticos. Olhem bem este quadro, é muito importante. Uma ressecção maior que 95%, com uma idade abaixo de 34 anos, a sobrevida deste grupo é muito alta com relação às outras idades e a outro tipo de sacar esse tumor. Então, a ressecção completa de pacientes jovens tem uma sobrevida muito grande, muito alta. Então, nós temos alguns fatores que são prognósticos. Nós temos a idade, a histologia, o índice de Karnofsky, a cirurgia e a quimio e a radioterapia. Quando o paciente chega para o doutor, para o neurocirurgiano, eu não posso cambiar a idade, eu não posso cambiar a histologia, eu não posso cambiar o índice Karnofsky. La quimio e radioterapia não se cambia, porque é estándar. O que te pode cambiar? Nós podemos cambiar a cirurgia. Então, a tática cirúrgica, o conhecimento anatômico, se pode modificar o prognóstico. Então, o tratamento é cirurgia, quimio e radioterapia, terapia molecular e tratamento multidisciplinar. Este é o nosso time multidisciplinar. Nós temos, então, neurocirurgiano, neurooncologista, neuroradiologista, clinical oncologist, radioterapeuta, neurointensivist, research, nursing, psico-oncologista, fisioterapia, fonoaudiologia, social work e terapia ocupacional. Isso é um time para que esse paciente que tem uma alteração cerebral possa ter uma vida mais longa, uma qualidade de vida maior. O que pretendemos, então? Qual que é hoje a filosofia em neurooncologia? Neurosurgery to improve both overall survival e quality of life, the both. Is the important. E lá diagnóstico. O diagnóstico hoje é muito mais molecular do que histopatológico. Vejam bem, antes não se via astrocitoma difuso, oligodendroglioma, por mirar a hematoxilina e eosina. Hoje, se tiver um IDH mutante, um P19Q não codeletado e a perda do ATRX, o diagnóstico é um astrocitoma difuso. Não tem outro diagnóstico. Mas, se nós tivermos um IDH mutante, um P19Q codeletado e o ATRX intacto, nós temos um oligodendroglioma. Olha a importância. Oi, se você não quer, você está num país mais pobre, que pode estar nos assistindo, não se precisa fazer sempre um P19Q. Se você fizer o ATRX e houver perda de ATRX, toda vez que houver perda do ATRX, um P19Q não é codeletado. Toda vez que o ATRX é intacto, você vai ter a perda de um P19Q. Então, você pode economizar, gastar menos para ter os diagnósticos. Isto é para lembrar, para se ter em mente o neurocirurgiano. É com relação a isocitrato de dehidrogenase. Better prognostic and predict high rate of response to chemo e radioterapia. Quando temos um astrocitoma difuso, grau 2, 3, e o IDH é mutante e tiver um P19Q, oligodendro. Se o IDH é mutante e um P19Q ausente, é um bom astrocitoma, good astrocitoma. Mas, se nós tivermos um IDH selvagem, wild type,
é da bad astrocytoma. É um astrocytoma que terá uma evolução muito ruim. Com relação à classificação, o que temos que ter em mente? Anteriormente, a classificação era fenotípica, porque víamos a histologia e era o fenótipo que nós veníamos. Agora, a classificação é molecular. O que vemos? É o genótipo. Isto é importante na classificação atual. Com relação à glioblastoma, não se chama mais glioblastoma multiforme, chama-se apenas glioblastoma. Então, é glioblastoma no more multiforme. Quando nós vamos ver a evolução desses pacientes, vejam, nós temos um glioma de baixo grado com IDH mutante e a deleção de um P19Q. A curva de sobrevida é alta. Se nós temos o mesmo glioma de baixo grado com IDH mutante, que é esse quadradinho, esse triângulo, nós teremos uma curva muito próxima de glioblastoma. Vejam bem, o IDH passou a ser fundamental para nós termos a visão de prognóstico do paciente. Vamos relembrar a cirurgia. The principal goals are maximal saving resection, preservation of neurological function. Esta é a básica do tratamento do neurocirurgiano hoje. Para isso, temos que planejar, planning, execution e conhecer as áreas eloquentes. Para executar, temos que entrenar, temos que ter skill, temos que ir para laboratório e treinar. Não podemos esquecer da ressonância magnética que nos deu um impacto muito positivo para esta cirurgia. Nós poderemos ver na anatomical localization, form of tumor, multiple or multifocal infiltration, functional spectroscopy, perfusion, accessibility, resecability. Look at that. I can see, você pode ver, o tumor está exatamente em giro temporal médio, abaixo do sulco temporal superior, próximo do giro angular. E eu posso ver isto anatomicamente, onde está a localização deste tumor. Isto é fundamental para o neurocirurgiano conhecer a topografia através da ressonância, como também conhecer as áreas bem desse tumor, onde que estão. Conhecer a espectroscopia. Por exemplo, aqui temos um pico de colina. Colina é produto de degradação de lipídios complexos. Então, quando tem aumento de colina, é porque tem muitas células em lo ciclo celular. E tem uma diminuição de N-acetil-aspartato, que é o marcador de célula neural. Então, vocês vejam bem, aqui nós temos uma curva bem alta da colina creatina, mas vamos ver que existe infiltração do tumor em toda esta área. E quando vamos ver as células, nós vamos ver que nesta região, as células são em número menor do que as células que estão nesta área mais roja, mais forte. Temos também a perfusão em MRI, que vamos ver o cerebral blood volume, o CBV, e vamos ver o alto índice mitótico e microvascular. Então, nós vamos ver a área de lesão e a área de controle desses tumores. Então, nós vamos ver o grau de malignidade desses tumores já pela imagem. Isso é importante para o neurocirurgiano para fazer o planeamento de sua cirurgia. A cirurgia não é feita no momento da cirurgia. A cirurgia é planeada antes. Se discute como vai ser o approach desse tumor para depois, no ato operatório, não haver modificações. Estes tumores em áreas da palavra falada têm muitas alterações, como fazer
lá hoje temos fazendo a estimulação magnética transcraniana para definir lá áreas motoras e lá área da fala. Não precisamos da ressonância, que isso é melhor que a ressonância, quando se faz essa estimulação magnética transcraniana e que pode localizar bem as áreas motoras, relacioná-las com o tumor. Aqui estamos vendo o tumor, e aqui a área motora do tumor. E podemos fazer a tratografia e a navegação para poder ressecar esse tumor de uma forma mais tranquila. Aqui está lá para fazer a ressecção desse tumor. Hoje usamos sempre a tratografia. Hoje na tratografia nós achamos muito importante para a ressecção do tumor e preservação da eloquência. Aqui você pode ver todas as áreas e como aqui vocês estão vendo um tumor talâmico e que nós podemos ver todas as áreas relacionadas por onde vai ser a melhor approach para esse tumor, para que eu não lese nenhuma estrutura funcional. Essa é uma tratografia de um tumor que está sendo despaciado, deslocado de sua posição, sem lesão do trato córtico espinal. Então, hoje, nós temos muitas técnicas para poder ressecar esta lesão. Isto, nos países mais ricos, hoje fizemos um estudo, apenas, only 40% of the patient can use all the techniques in surgery. You know? Only 40%. Somente 40% dos pacientes do mundo podem ter acesso a tudo isto. Por isso que temos que melhorar a neurocirurgia no mundo. Hoje nós podemos usar a intraoperative orientation com cirurgia guiada por imagem, por ultrassom, ressonância intraoperatória, orientação anatômica funcional e o uso do 5-ALA. Eu vou mostrar para vocês cada um que nós usamos. Para a navegação com recursos de neuronavegação, é fundamental entender, por exemplo, este tumor está localizado muito próximo do trato córtico-espinal. Sabe-se, com o planeamento da cirurgia, quando estiver findando o tumor, no final da ressecção, você está com o trato córtico-espinal, com o risco do paciente ter um déficit motor. Aqui, um outro paciente, um tumor occipital, onde se vê que o trato óptico está ao lado do tumor. Então, não pode-se fazer a lobectomia, porque senão não preserva a visão do paciente. Este paciente era um neurocirurgiano e que conseguimos sacar o tumor sem lesar o trato óptico, porque eu sabia onde estava o trato óptico pela tratografia. Então, além dessas partes funcionais, é importantíssimo. Guilherme e todos que estão vendo o estudo da microneuroanatomia. O estudo da microneuroanatomia é fundamental para que você possa ter acesso ao tumor profundo. Este approach, que antigamente era falado de tumores inacessíveis por Yazard, você pode entrar diretamente, o approach direto. Você pode ter um approach pelos sulcos. Aqui, por exemplo, o sulco temporo-occipital. O approach pela fissura silviana, o approach pelo sulco frontal superior, approach pelo sulco intraparietal ou sulco central. Esses são os sulcos mais profundos e que te dirigem ao ventrículo. Esta é nossa sala de neurocirurgia. Aqui nós temos a sala de cirurgia, o telecomando da ressonância e a ressonância next door. Esta é a nossa sala. Aqui é a sala de cirurgia e aqui é o ressonador next door. E chama-se de sala híbrida, hybrid operation.
Aqui está sendo a cirurgia, enquanto todo o equipo estão vendo toda a cirurgia e sabendo os momentos adequados da cirurgia. Quando se precisa, se prepara o paciente para ir até o ressonador. Agora, eu vou dar alguns exemplos de técnica cirúrgica. Esse, para a Natália, não é tão importante porque é neurologista, mas para quem é neuro, quer fazer neurocirurgia, isto é fundamental. Este tumor está localizado em núcleo caudado. Como eu vou acessá-lo? Por onde vou? Se vou por este lado, pela fissura silviana, tenho que passar por onde? Pela cápsula interna. Então, eu vim pela via interhemisférica, eu abri o corpo calloso e entrei no tumor. Então, o que nós temos que ver? Este é o corpo calloso. Este tumor, então, está comprimindo o núcleo caudado que fechou isto. E eu tenho que abrir o corpo calloso de 1 a 1,5 centímetro apenas. Então, este é o acesso cirúrgico por via interhemisférica. É a importância do neuroanestesista. O neuroanestesista te deixa o cérebro em condições adequadas para que tu possas afastar, desplaciar o cérebro com apenas o bipolar ou com um aspirador comum. Embaixo estamos vendo as artérias pericalosas. Eu tenho que abrir a cisterna da artéria pericalosa. Então, vamos abrindo a cisterna pericalosa. Aí estamos com o corpo calloso. Se eu não abro bem a artéria pericalosa, se não a desplaço, se afasta as duas, eu vou ter uma compressão da artéria. Agora, eu posso abrir o corpo calloso. Eu abro o corpo calloso. E, logo depois de abrir o corpo calloso, já estou diretamente no tumor, porque os ventrículos eram virtuais. Olha, quando se abre o corpo calloso, o núcleo caudado já está junto do corpo calloso. O que tenho que ver? Isto é o que precisa saber da neuroanatomia. Que naquela região que eu estou procurando agora, o foramen de Monro. O foramen de Monro é a parede lateral, parede medial do joelho da área motora. Depois de achá-lo, eu posso fazer a ressecção de todo o tumor. Aí se tira o tumor com hemostasia, com tudo. O approach que foi importante. Agora eu posso ver o forame de Monro e vejo que a cápsula interna está livre. E quando termina a cirurgia, o cérebro tem que estar normal, sem lesão, sem contusão. Isto é o approach, um neuroanestesista e a cirurgia bem feita. E aí, o pós-operatório, com a ressecção completa do tumor, e se pode ver a abertura do corpo calloso e a ressecção do tumor. Um outro caso difícil é um tumor que comprime o trígono do ventrículo lateral. Veja, como vou planear esta cirurgia? Esse tumor está localizado nesta região. Aqui eu tenho a cápsula interna, o braço posterior da cápsula interna. E aqui está o plexo coroide. Tudo que tiver localizado no plexo coroide, para riba ou para frente, eu não posso mexer, porque eu vou entrar na cápsula interna. Então, nós fizemos esta cirurgia. Eu vou passar mais rápido na cirurgia, abrindo o cérebro até a posição de corno temporal do ventrículo lateral. Eu vou chegando em la profundidade até lá. Aqui já podemos ver o corno temporal e eu vou mais um pouco para achar o plexo coroide. Aqui está corno temporal, plexo coroide. Aqui está o tumor.
Eu já posso sacar o tumor. Eu vou passar mais rápido. Então, eu posso sacar todo o tumor, porque eu tenho as landmarks anatômicas. Eu conheço onde está toda a parte anatômica para poder ressecar. E aqui nós vemos a ressecção final do tumor. E o final da cirurgia, com a ressecção do tumor da fossa média, temporal e tentorial, a ressecção completa da lesão. Este é a ressonância pós-operatória. Este é um tumor muito difícil para operar, a cirurgia é muito complexa, porque envolve o frontal, o temporal e a região septal. Vejam que tumor imenso. E lo conseguimos com técnicas anatômicas. Essa era a imagem. Foi feita uma biópsia nos Estados Unidos e a paciente voltou. Vejam que a fissura silviana está toda infiltrada de tumor. Então, eu só tenho essa parte normal aqui. Então, eu tenho que começar pela parte normal para poder achar a artéria cerebral média. É isso que fizemos. O filme não se vai. Ok. Este é o pós-operatório, onde nós sacamos todo o tumor temporal, todo o tumor frontal, todo o tumor insular, e o pós-operatório, que você vê a ressecção do tumor frontal até a base do frontal, todo o tumor temporal e todo o tumor da região septal. Era um astrocitoma anaplásico, com IDH mutante. O paciente está com 5 anos de sobrevida e muito bem, sem alterações cognitivas. Este é um caso muito interessante também. É um tumor de tálamo, que não dá acesso pela riba. E pensamos como vamos chegar a este tumor. Então, nós temos vários trabalhos mostrando este tipo de cirurgia. Esse é um desenho do BNI, que eu usei esse desenho do BNI, do Lawrence, um desenho fantástico, que tem várias maneiras de ter o approach. Você pode ir infra-occipital, incisural, contralateral, do mesmo lado, infratentorial, então temos vários caminhos. Nós estudamos esse paciente e fizemos um acesso suboccipital incisural. Olha aqui, aqui está incisura, aqui está. Nós estamos vendo a tenda do cerebelo embaixo. Aqui está a tenda do cerebelo e a foice do cérebro. E aqui é incisura. Olhem bem, esse aqui é um aspecto anatômico, esse é um aspecto cirúrgico. E lá, quando nós já ressecamos o tumor, essa é a posição do paciente, o cérebro cai, me dá todo o espaço e eu posso sacar o tumor talâmico, que antes não se podia sacar esses tumores talâmicos. Então, a neurocirurgia evoluiu muito. Hoje, nós usamos também o 5-ALA. Então, além da parte anatômica, nós usamos o 5-ALA. Esse é um tumor muito profundo, que chega até a cápsula interna. Olha a extensão desse tumor. Nós usamos o 5-ALA. O 5-ALA deixou ele tumor rubro, red tumor. E usamos a estimulação de área motora contínua, de brain mapping. Então, não podemos sacar todo o tumor. Olha o tumor até a região da cápsula interna sacada. Este era o tumor, todo o tumor sacado. Então, isto melhora a qualidade de vida do paciente e também, não só a qualidade de vida do paciente, mas melhora o tempo de sobrevida desses pacientes. Vejam bem onde estava o tumor e como só podemos sacá-los
completamente porque teníamos os 5 ala e poderíamos sacar. Então, para sacar o tumor completo, é preciso usar toda a tecnologia que você tenha. Este é um caso de 5 ala também, o filme cirúrgico, no posicionamento do paciente, na craniotomia, na abertura. Eu vou mostrar como fica o 5 ala, para vocês terem noção da ressecção desse tumor. Vejam que fica rubro onde tem tumor. Então, onde tem tumor, você acha que não tem mais tumor, quando usa com 5 ala, fica rubro. Então, se pode fazer uma ressecção ampla. Outra metodologia importantíssima é o brain mapping. Nós precisamos saber onde estão as áreas eloquentes, onde está o sulco central, onde está a área motora, como está a ínsula, a área primária auditiva, como está o córtex visual, tudo isso, área de Wernicke, área de Broca, giro angular. Eu preciso ter noção para não lesar, porque isto atrapalharia a minha qualidade de vida do meu paciente. Então, nós usamos a estimulação cortical direta para saber primeiro onde está a área motora. Esse é um estimulador de Ojeman. Eu estive com o Ojeman em Seattle também, o Ojeman que desenvolveu este tipo de aparato. Então, fazemos a estimulação e muitas vezes usamos também o grid para a estimulação contínua desses pacientes para determinar a área da fala, muitas vezes, difícil se está deplaciada, se não está. Olha a importância disto, esta visão que foi esse trabalho do Dufour, mostrando que quando se faz o mapping, o brain mapping, e quando não faz o mapping. Quando se faz o mapping, a ressecção aumenta. Em 75% dos pacientes se faz ressecção radical. Enquanto que sem mapping, 58% apenas. E déficit, depois de 3 meses, só 3,4% tem déficit quando se faz o brain mapping. E quando não se faz o brain mapping, 8,3%. Então, esse impacto da intraoperative stimulation brain mapping nas cirurgias de glioma, esta meta-análise de Dufour com Mitchell-Berg, demonstra que se faz um gross total resection better and the eloquation localization preserve. Então, esse tipo de método hoje é standard of care of glioma surgery. Não se pode operar um tumor sem fazer brain mapping. Brain mapping é fundamental, é standard of care. Outra coisa importante quando se faz o brain mapping. Aqui está um tumor, você já está fazendo a parte final do tumor. E aqui está, aqui está a área motora da cápsula interna. Então, você está chegando muito próximo da cápsula interna. E aqui está o nosso estimulador. Oi, eu uso um aspirador que já estimula junto com a aspiração, já vai estimulação. Quando você chega a 5 miliamperes do brain mapping, você está muito próximo, está muito próximo da área. Então, não se pode invadir, porque senão pode acontecer isto. Você não estimula de forma adequada, vai indo e se faz lesão do trato córtico-espinal. Se faz a lesão do trato córtico-espinal, já está com déficit motor permanente que não vai melhorar. Então, o planejamento disso é muito importante. Saber onde está a área motora, fazer o brain mapping, fazer todo o monitoreio do paciente. Fazemos todo o monitoreio do paciente e podemos, com isso, sacar todo o tumor. Esse tumor na área motora, e se faz a estimulação contínua na recepção do tumor. Eu vou usando a estimulação contínua com neurofisiologistas e, com isso, posso fazer
sacar todo o tumor, preservando a eloquência da área motora. Como também, por exemplo, este caso que tem tumor próximo de giro angular, próximo de área de Wernicke. Se faz um mapeamento cerebral, brain mapping, nós fazemos em paciente desperto, wake up surgery, com essa técnica anestésica de neuroanestesia, este que é onde fazemos os bloqueios de los ramos, usamos a escala de Hansen para usar essa escala de Hansen com os pacientes, grau 1 ansioso, 2 cooperativo, 3 responde, 3 quarto dormindo, quinto e sexto dormindo. Nós normalmente começamos a cirurgia com o paciente 2, fazemos a craniotomia com o paciente 5 e volvemos ao paciente em 2 durante o brain mapping. Esta é a maneira que deixamos os pacientes, é muito interessante, porque cobrimos com plástico transparente que o paciente fica em um ambiente claro junto com o neuropsicólogo. E com isso podemos sacar o tumor e o paciente se sabe bem, desperto, e se pode fazer uma ressecção bem ampla desse tumor, preservando a eloquência. Então, temos que usar toda a metodologia que conhecemos. Isto é fundamental. Aqui nós temos um caso muito bom também de cirurgia. É uma cirurgia que normalmente é difícil de fazer quando temos um tumor de ínsula posterior. Tumor de ínsula posterior à esquerda, à direita este. É muito difícil esses tumores porque fica muito próximo da cápsula interna, e a cápsula interna não tem proteção. Olha aqui, a tratografia com o tumor. Os tratos com relação ao tumor. A parte venosa com relação ao tumor. Então, nós planeamos a cirurgia de uma forma bem complexa para saber até onde posso ir para sacar o tumor e quanto eu tenho de distância para este tumor. Aqui nós estamos abrindo a fissura de open de Sylvian fissure, posterior Sylvian fissure. Esta é a artéria cerebral média, na sua porção M3. Tem que remover, tem que dissecar toda a porção M3 da artéria. O tumor já começa a ver que está cá. Aí, o tumor está cá, emergindo na fissura silviana. Mas eu tenho que limpar toda a árvore arterial. Então, isso é uma dissecção que tem que ter skill para a cirurgia. Tem que ter um treinamento para ser uma cirurgia que se possa sacar todo o tumor. Aqui está o tumor, eu vou ir mais rápido para mostrar o final. Usando aspirador ultrassônico, o Cavitron. E no final, o cérebro tem que estar intacto. Isto é importante da neurocirurgia. E no pós-operatório, você vê que se sacou todo o tumor. Não há mais tumor. Se sacou todo o tumor. Então, o planejamento e o modo de fazer a cirurgia é fundamental. Quando precisa fazer o procedimento acordado, awake surgery. Este é outro caso de awake surgery, que se faz o brain mapping e se pode sacar todo o tumor, preservando a eloquência da área de Wernicke. Toda a área preservada, área motora preservada, área de Wernicke preservada. Então, toda a metodologia que se pode usar deve ser usada. Para esses pacientes, então, com distúrbio de linguagem, depois da cirurgia você pode ter alguma piora, em torno de 8,4%.
In 6 months, look that. In 6 months, only 1.6% dos pacientes persistem déficit de linguagem. Então, cirurgia acordada, awake surgery, em pacientes em área de linguagem é fundamental. Tem que ser feita, porque vai se preservar estas áreas desses pacientes. Hoje, estamos também sempre preparando os pacientes para a segunda cirurgia. Se vocês veem os trabalhos mostrando a primeira ressecção e a segunda ressecção, as complicações regionais e sistêmicas são a mesma, não se mudam quando se faz uma cirurgia. Então, todos os nossos pacientes, nós os preparamos para a segunda cirurgia. Vejam bem, Reoperation Group e Single Surgery Group. O Reoperation Group tem um resultado melhor do que o Single Surgery Group. Então, o que nós fazemos? Em todos os pacientes, quando se termina a cirurgia, eu coloco abaixo de la dura mater, a dura mater está normal, eu coloco uma dura mater sintética, não absorvível. Aqui está a dura mater não absorvível. E le passo por cima a dura mater. Quando eu volvo para a cirurgia, vejam bem, estas são reoperações. O cérebro está normal. O cérebro está normal. Está brilhante a aracnoide. Então, eu não perco tempo em la ressecção. Miren, esta região aqui não é dura mater. Aqui é a dura não absorvível que está abaixo da dura mater e não deixou fazer com que houvesse aderências entre a dura e o cérebro. Com isso, eu ganho tempo e menor lesão do cérebro. Então, para relembrar, quando eu saco toda a área que está branca, todo o tumor, todo brain tumor, resection total, eu sei que em volta tem tumor, envolvendo tem tumor. Nós já mostramos isso, então nós temos que fazer a químio e radioterapia. Hoje nós temos a temozolamida, que aumentou a taxa de sobrevida em 2 anos para mais de 26%, e hoje nós temos vários tipos de quimioterápicos que agem em várias áreas. Por exemplo, os que agem na membrana, os que agem no citoplasma e os que agem no DNA. Então, cada vez mais, nós temos substâncias moleculares que podem nos auxiliar no tratamento e a manutenção da sobrevida dos pacientes. Antes, a sobrevida era muito curta, era em torno de 1 ano. Hoje, nós temos pacientes com 4, 5 anos de sobrevida. Está melhorando muito e com qualidade de vida muito boa, muito boa. Esta é minha cidade, este é São Paulo, Brasil, e a Avenida Paulista, Paulista Avenue, o parte comercial de bancos da cidade. Essa não é a Torre Eiffel, não, é São Paulo. E thanks, muitas graças, obrigado, grazie, merci, por esta oportunidade de mostrar nosso trabalho, que é de um grupo, eu tenho um grupo que trabalha junto com nós, e que estamos fazendo grandes serviços para o avanço da neurocirurgia em tumores. Muitas graças, Natália, muitas graças, Guilherme, muitas graças, José Herrera, por ter me invitado. Thank you. Thank you, doctor. Is there any questions for? Sí, así es. Bueno, doctor, tenemos algunas preguntas y una de ellas es, ¿en qué caso usted considera que es más beneficioso el uso de técnicas con gamma knife para tumores cerebrales contra resección quirúrgica? La gamma knife es un foco muy pequeño de irradiación. Y nos vimos que glioblastoma es un tumor infiltrativo.
Eu só acho uma maneira que Gamma Knife pode ser importante. Quando você sacou supra-total resection e algumas vezes tem uma pequena área de impregnação com pouca área de edema, de infiltração, então se pode fazer Gamma Knife, que é muito diferente de metástase. Metástase não tem infiltração. A infiltração, se existe, é de meio centímetro. Então, a Gamma Knife é bem. Nós temos Gamma Knife em nosso hospital também. Nós fazemos Gamma Knife também. Gracias, doctor. E temos outra pergunta, onde é para os jovens neurocirujanos, ¿cree que usted deve fazer investigação em novos abordagens quirúrgicos ou se necessita perfeccionar a técnica já descrita? Não, sempre temos que melhorar no nosso trabalho, melhores técnicas. Por exemplo, hoje estamos fazendo muita técnica contralateral. O tumor está de um lado, estamos entrando de outro lado. Por quê? Para tentar preservar as fibras. Então, muitas vezes, temos um paciente que operamos há cerca de uma semana, one week. Ele é um tumor temporal profundo e que o trato óptico passava à frente do tumor. Se entrasse direto, ele ficava com hemianopsia. Então, teríamos que entrar por riba. Então, nós temos que ver como melhorou nossa tecnologia de investigação, de diagnóstico. Hoje, eu acho, a minha impressão, que a tratografia passou a ser uma metodologia fundamental junto com o brain mapping. Porque com isso vamos criar novos métodos. Mas os jovens, não esqueçam, os jovens vão para laboratório de microneuroanatomia em treinar microcirurgia, treinar skill, que é diferente de Natália, que é neurologista. Neurologista precisa estudar para conhecer mais. Nós temos que, além de conhecer, temos que ter as mãos treinadas para ser uma boa cirurgia. Deu para compreender? Sim. Sim, muitas gracias, doctor. Então, Natalia, bueno, de parte de nosotros, agradecemos mucho su participación. Fue un honor tenerlo en este congreso. Y bueno, Natalia, no, I don't know if you like do anything work. Yeah, thank you very much, Dr. Rota, for the really interesting talk. Unfortunately, I couldn't understand your speech well, but I could follow the slides. So it was really interesting, especially the brain mapping and different kinds of tumors. So thank you very much for your talk. Thank you for being with us today. It is really a pleasure for us. Thank you, the Mexican team and the all organizers, Dr. Herrera, UNESCO, Walter Dandy Society. So thank you all and see you later today. We have two more lectures. Thank you. I'm very happy to stay with you here. Thank you. Yeah, thank you. Thank you too. And I'm impressed with your multiple languages. Thank you. And next one in Italian too. Okay, we are.